Belezinha, galera, sertanejos tutoriais na área, se inscreva no canal aí, dê seu like aí, compartilhe os sertanejos tutoriais nas redes sociais de vocês aí, indique para um amigo, para uma amiga que toca acordeão, que toca teclado, nosso site www.sertanejostutoriais.com.br, onde lá se encontra vários materiais de acordeão e teclado, várias apostilas de técnicas de ritmos aí, forró, vaneira, guarânia, etc, ok? Então é isso aí, nosso quadro também de review aí dos teclados antigos, que são tops pra caramba também, e também os atuais aí, ok? Então acesse o site aí, você vai ver bastante coisa legal aí, tá? AZS Captações, quem quiser uma captação profissional pra tocar, pra gravar, pra pôr no seu acordeão pra ficar turbinadão, AZS Captações eu indico, ok? Então, mais um fingerstyle que eu tô postando aí de... agora de viola, ok? Então vai ter bastante fingerstyles aí, que a gente vai postar aí de acordeon aí, de viola, de violão, de guitarra, também os outros instrumentos que a gente procura estudar para tocar e sempre tô procurando estudar para se aperfeiçoar melhor aí, ok? É isso aí então, dá uma conferida aí, nada tão muito assim com edição, tudo se gravado no celular mesmo aí para a galera aí curtir aí, ok? Então é isso aí galera, vamos para cima.